But woman, demon, I didn't think I paid for that. Com um cachorro. Nem os veterinários estavam a falar. E do nada surgiu uma paralisia nas pernas. Foi de repente? Sim, uma noite. Quanto tempo? 4 meses atrás. Muito sugestivo. O que isso significa para você? Apenas uma confirmação para que eu já estava esperando. O ver minha esposa, mas ela está precisando de ajuda. E aí, como ela está? Ela não está bem, ela precisa do doutor. E ela pode ver o Watson? Claro. Certamente. Sim, eu vou levar você até. Pode entrar, que está indo. Ela está assim há 2 dias. Onde está meu marido? Está lá embaixo. Eu não quero ver ele. Ele é um demônio. Um diabo. Ele te ama profundamente. Não. Ele me ama. Mas eu não sei se eu amo ele. Embora eu tenha me sacrificado para não partir o coração dele, ele foi capaz de pensar que eu... de falar desse modo sobre mim. Ele está sofrendo, mas consegue entender. Não. Ele não consegue entender. Mas devia pelo menos confiar em mim. Vai embora. Vai embora. Vamos então. Oi, pai. Olá, filho. Eu sou o Dr. Holmes. Sim, claro. E seu outro filho, cara? Podemos vê-lo? Sim. James, vá buscá-lo. Minuto. Está aí. Como alguém pode ter coragem de machucá-lo? Você teve um início de vida muito estranho, amiguinho. Pode levar. Sério, James. Você gosta do meu nome, James? Ele gosta de algumas pessoas e outras não. Vá, Jack. Acho que eu devo algumas explicações, mas acho que é melhor fazer tudo da minha maneira. Seu Watson, a dona pode nos receber? Ela está doente, mas está luz. Ótimo, então vamos subir. Mas ela não vai querer viver. Ela vai sim. Entendi, tá ela, Watson. Muito bem, pai. Vamos, né? Muito bem, só eu não tenho uma coisa a dizer. Se sua esposa é uma mulher muito amável e muito maltratada. Desde que você prove que ela é inocente. Certamente eu irei provar. Mas ao fazê-lo, irei magoar seus sentimentos muito profundamente em relação a outra pessoa. Desde que você prove que ela é inocente. Certamente eu irei fazê-lo.
Deixa eu ver minhas anotações. Muito bem. Deixa eu tirar algo na minha linha de raciocínio. A ideia de um vampiro é absurda. Eu acho que o senhor foi bem específico quando disse ter visto ela joiada na cama, subindo os lados e cheio de sangue. Não foi? Sim. Pois bem, você não passou pela sua cabeça que essa atitude dela podia ter sido por uma outra razão, não simplesmente de sugar o sangue do bebê, como por exemplo um veneno? É. Bom, a mamãe é sul-americana e as armas que vi na parede apenas confirmaram que eu estava pensando. Se o bebê fosse atingido por alguma daquelas árvores carregadas de veneno paralisante, seria letal, a não ser que o seu sangue fosse sugado e o veneno fosse extraído. Então, você pensa no cachorro. Se alguém fosse usar essa arma, iria testar em alguma coisa para ver se funcionava, não iria? Sim. Pois bem, essa pessoa testou no cachorro. Eu não havia previsto, mas foi muito útil para a minha reconstituição. Entende agora? A esposa temia esse ataque. Ela preferiu que outra pessoa descobrisse para não magoar seus sentimentos em relação a uma outra pessoa, que no caso é o Jack. O Jack? Sim, o Jack. Eu observei a reação dele, seu rosto no espelho, no vidro da janela. Eu nunca vi tanto ódio no olhar. Não, o Jack não. Infelizmente, esses são os fatos. Qual é a verdade? Como eu ia dizer, Bob, eu sabia que isso seria um golpe para você, mas eu queria que você soubesse a verdade por uma outra pessoa. Bom, acho que uma série seria uma ideia para o Jack. Uma viagem pelos mares, uma coisa assim. Aqui está ela.